tá tudo certo, agora é só começar. No vídeo de hoje, gente... já errei. Calma aí, de novo. 1, 2, 3 e... Hello, amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu estou aqui porque eu vou fazer um desafiozinho com vocês. Calma. Não fui sequestrada ainda não, viu, gente? Ainda não. Será que eu vou ser sequestrada? Tomara que não, né? Agora, gente, eu irei por... Vocês não entenderam direito, né? Hoje eu vou passar 24 horas calado. Calei minha boca e não vou mais abrir. 1, 2, 3 e... E a partir de agora, esse vídeo irá ser narrado por mim. Então, peço a todos que compreendam. Eu falo muito, eu não vou conseguir falar. Continuando. Peço a todos que compreendam que eu não irei falar e irá ser narrado esse vídeo. Tem muita gente que não gosta, mas se vocês gostarem, né? Eu volto com esse tipo de desafio. E, gente, agora eu vou tirar a fita para eu poder falar um pouco com vocês sobre. Gente, eu só vou falar agora, contando aí que eu preciso de falar. A partir de agora eu serei lenta. Tô brincando. A partir de agora o vídeo será narrado, tá bom? E não se preocupe por qualquer coisa que acontecer aqui. Não se preocupe, então eu não falar mais nada. Não se preocupem pelo começo do vídeo, eu só fiz para dar um suspense. Tá bom? E é isso. Agora eu irei... Ai, gente, que isso? Agora eu irei viver. É isso. Né? Agora... eu veria o celular, mas como eu estou gravando pelo celular, né? Como que eu vou ver? Agora eu vou calar a minha boca, ficar em silêncio e não vou mais falar nada. Só a narração. Meu Deus do céu, o celular caiu. Gente, eu tô com um novo tripé, olha. É esse meu novo tripé. E agora eu irei mostrar um pouco do meu dia a dia pra vocês. E é isso. Agora vamos lá, calma aí. Gente, o que eu iria fazer era ver celular, como eu já disse. Mas, então, eu vou andar de bicicleta, já que o celular eu tô gravando, né? Já que eu estou gravando com o celular, né? Então eu vou andar de bicicleta. Não tá querendo abrir. Meu Deus. Abre. Tava trancada. Mas isso não importa. Vamos lá, vamos continuar. Agora eu irei ver Agora eu irei andar de bicicleta. Como vocês podem ver, eu sou horrível narrando vídeos, né? Eu não consigo narrar, porque eu sou muito ruim. Conferindo. Não, eu já conferi. Oh, meu Deus! Eu já conferi se o pneu da minha bicicleta tá vazio. Pelo que eu vi, não tava.
eu vou conferir de novo, só pra eu ter certeza, né? Ele tá vazio. Não deu. Ele tá vazio sim, né? Então, o que eu posso fazer? Guardar ela, né? Vou guardar ela. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Se chover mole, estraga, né? Que enrola que eu tô pra voltar, gente. Meu Deus. Vamos lá. Agora eu irei dançar. Vamos lá. Pensei direitinho aqui, eu vou dançar, né? Então vamos. Let's go, baby. Vai. De soco vai te tapar, vem, que pinga, sei que se tem, vem, irá pro combate você também. De soco vai te tapar, vem, que pinga, sei que se tem, vem. Ah, não tô no pique. Que raiva. Gente, voltei com uma fita nova, não se preocupem comigo, tá bom? Não se preocupem. Já estou com uma fita nova, não passei mal, confia. Não passei mal, tá bom? Agora eu irei colocar a fita. A fita é nova, viu? Não é a mesma não. Agora eu irei parar o vídeo, porque não, eu irei fazer o meu dever de casa e depois eu volto com vocês, tá bom, gente? Até! Voltei, oi, gente. Gente, eu tô numa situação muito grave, porque eu tô tentando tomar meu Yakult, só que a fita não deixa, tá bom? Então eu vou, infelizmente, ter que tirá-la, não é? Não é? Ai, gente. Tirei agora, sim, eu posso tomar meu Yakult. Ô, gente. Sinceramente, eu não estou mais aguentando. Não estou mais aguentando isso, sabe? Eu estou fazendo a SMR, viu, pra vocês. Ai, gente, quer saber? Eu não aguento mais, não. Eu preciso falar, sabe? Gente, tá ruim, muito ruim pra mim, sabe? E essa fita toda suja. Não, quer saber? Não aguento mais, não. Não. É fita toda hora, a fita fica ruim, fica machucando minha boca, aguento mais, não. É isso, gente, tchau. Acabou. Não consegui completar as 24 horas. Eu não consigo ficar sem falar. Eu sou muito falão mesmo, eu sou boca aberta, pode me chamar de qualquer coisa que vocês quiserem, mas eu não consigo não. Tchau, é isso. Meu Deus. Não tava podendo não tomar meu iogurte por conta, meu Yakult por conta dessa fita, que raiva. Que é isso? O vídeo vai ter que acabar, né? Por conta que eu falei, eu não sei. É isso. Mandem meus desafios, tá bom? Tchau.